Comandante militar do Sudeste, o general Pires de Campos, é homenageado pelos vereadores de São Paulo. A solenidade foi realizada no plenário 1º de maio da Câmara Municipal de São Paulo. A sessão solene para a entrega da medalha Anchieta e o diploma de gratidão da cidade de São Paulo ao comandante militar do Sudeste, general do Exército, João Camilo Pires de Campos, foi proposta pela vereadora Adriana Ramalho, do PSDB. O general João Camilo, ele tem uma importância para nós imensa. E o coronel Telhada, quando foi vereador aqui em 2015, propôs essa bonita homenagem, mas conforme a evolução da sua carreira, ele foi para deputado estadual e esse PDL foi arquivado. Ele conversou comigo, entrou em contato comigo, gentilmente me pediu e eu prontamente fiz questão de desarquivar e apresentar esse PDL, fazer com que ele fosse votado para que a gente conseguisse homenagear uma grande figura e um grande nome, uma grande autoridade, que é o general João Camilo. Eu me sinto extremamente honrado receber da nossa Câmara Municipal a medalha Anchieta, que é um dos símbolos do Estado de São Paulo. Me enche de orgulho como comandante militar do Sudeste, como soldado, mas acima de tudo como paulista. Eu tenho profundo amor e profunda admiração a história da cidade de São Paulo e daquelas pessoas que fizeram São Paulo. Eu, no dia 28 de fevereiro passado, eu completei 48 anos de serviço. Sou paulista, como diz. Servi em 24 unidades no Brasil todo. E ter esse reconhecimento na nossa Câmara, na Casa do Povo da cidade de São Paulo, isso engrandece ainda mais o general Campos, a sua família, os seus subordinados, os seus amigos. A proposta original de 2015 foi de autoria do deputado estadual Coronel Telhada, do PSDB, à época vereador do município. Quero agradecer à deputada Adriana Ramalho por ter resgatado essa homenagem de quando eu era vereador aqui na Câmara Municipal de São Paulo, nessa indicação à medalha Anchieta ao general Campos, comandante militar do Sudeste, mais do que merecido. E a vereadora Adriana Ramalho hoje nos permite, nesse evento, nessa solenidade, que tão ilustre oficial do Exército Brasileiro, um amigo, um defensor da democracia, seja homenageado nessa casa. É motivo de orgulho para todos, não só para nós, mas para a Câmara Municipal de São Paulo e para toda a população de São Paulo. Parabéns, Adriana Ramalho, parabéns à Câmara Municipal de São Paulo e parabéns ao general Campos pela bela carreira e tudo o que ele fez pelo nosso país.